O trânsito segue lento no trecho interditado da BR-153 em Aparecida. O congestionamento muitas vezes vai longe. O fluxo está apenas em uma pista e quem precisa enfrentar a fila gasta uns minutinhos a mais. Nós acabamos de chegar aqui, ó, no começo do congestionamento da BR-153 por conta das obras na Baixada do Córrego Santo Antônio. São quase 8 horas e nós vamos contabilizar aqui, verificar o quanto a gente demora para passar por esse trecho interditado. Nossa equipe passou aqui pelo trecho interditado da BR-153, a gente já alcançou aqui o outro ponto, né, a outra extremidade da interdição. Nós gastamos menos de 10 minutos, cerca de 8 minutos, entre o começo do congestionamento até aqui a outra ponta que está interditada na BR-153. Alguns motoristas que seguem pela BR sentido Goiânia Aparecida ou pela Avenida São Paulo têm buscado uma via alternativa para desviar da interdição e ganhar um tempinho a mais. A gente pega aqui para sair no anel viário, porque tá difícil, né? A fila é grande, ontem mesmo estava gigantesca a fila. Estou passando pela Vila Maria, sai lá no anel viário, já sai na rodovia de novo. Por que você está pegando essa rota? Para não dar mais congestionamento aí. É mais rápido? É mais rápido. Nesse momento a gente vai fazer esse mesmo trajeto que os motoristas estão fazendo, pegando essa rua aqui de terra, paralela à BR-153, para entrar dentro do setor Vila Maria. Vamos ver quanto tempo a gente gasta então, até a gente conseguir acessar a BR novamente, passando aqui pelos dois setores, Vila Maria e também Jardim Paraíso. Depois do pequeno trecho de terra, entramos na Avenida Odorico Neri, seguimos pelas ruas Doutor Antônio Jorge Aze, depois Doutor Daniel Viana, na sequência Doutor Omar Carneiro, até chegar na Avenida Guanabara, no setor Jardim Paraíso. Na sequência, pegamos a Rua Paraíso e viramos nessa outra rua de acesso à BR-153. Essa rua que a gente está agora, ao lado dessa empresa de embalagens, é o acesso à BR-153. Nós gastamos menos de 10 minutos também, 7 minutos para ser mais exata, até conseguir acessar novamente a BR. Aqui essa rua paralela que vai dar acesso à BR-153. Esse caminho alternativo acrescenta cerca de 1 quilômetro a mais na viagem do motorista. Para quem quer ir direto para o anel viário, é só continuar na Avenida Odorico Neri até a José de Aquino Porto. Enquanto os motoristas acham rotas alternativas, o maquinário segue a todo vapor nos trabalhos para conter o buraco que se formou na rodovia após as fortes chuvas do último domingo. As pedras vão sendo amontoadas e pressionadas para sustentar a nova pista. 20 funcionários da empresa que administra a rodovia trabalham no local. Depois que o asfalto cedeu, novas rachaduras surgiram na pista, como essas aqui. Segundo a empresa que administra a rodovia, isso acontece porque a erosão movimenta a capa asfáltica ao redor dela. Cada trinca dessa aqui vai ser analisada por um geotécnico. Se ela for superficial, basta apenas um novo pavimento. Mas se a rachadura estiver profunda, as equipes vão ter que abrir o solo e fazer um aterramento. Se as rachaduras não apresentarem problemas, a expectativa é liberar a pista na tarde desta sexta-feira.